Estamos de volta, amigos! Estamos de volta! A bocha não para, a bocha não para! Diretamente aqui do Clube Piranga do Tatuapé, vamos para a segunda partida entre Vila Mazei e Vasco da Gama de Vila Guilherme. Clássico da Zona Norte Paulista aqui, amigos. Agora jogando pelo Vila Mazei, Ricardo e Murilo. Jogando pela equipe Vasco da Gama, o Luiz e o Vieirinha. Vieirinha acabou de matar o ponto lá do Ricardo. Ponto no chão do Vila Mazei. Sejam todos bem-vindos novamente, pessoal. Clube Piranga do Tatuapé. Sejam bem-vindos à Rede Bocha de Televisão. Canal Amigos do Dom Bochas, Facebook. Nosso amigo Ricardo ponteando a segunda bocha do Vila Mazei. Parece perfeita a bocha. Perfeição de bocha do Ricardo. Ponto no chão, Vila Mazei. Ela andou um pouquinho lá para a esquerda, mas acho que fez o ponto. Luiz vem no Rafa. Vamos acompanhar. Partiu Luiz, Rafa pegou a detrás. Pegou a detrás, ponto no chão do Vila Mazei. Bocha cinza. Dona Maíra Isabel, nossa eterna rainha de Peruíbe. A bocha não para, a bocha não para. Luiz de novo, parada de bola do Luiz. Espetáculo de Rafa do Luiz. Deixou três bochas no ponto lá do Vasco, seis no chão. Mas tem vantagem de bola a equipe do Vila Mazei. Um beijo, Maíra Isabel, nossa eterna rainha de Peruíbe. A bocha não para nunca, Maíra. Seja sempre bem-vinda, companheiríssima. Muito obrigado pela companhia, nossa patrocinadora do canal Amigos do Dom Bocha. Curta a bocha do Murilo. Deixou duas no chão. Deixou duas no chão o Murilo. Vai corrigir na última bocha agora o Murilo. A bocha não para, Luciano Ebert, junto com a Laricinha. Curta de novo a bocha do Murilo. Olha, parece que continua duas no chão. Deixou duas bochas curtas o Murilo. Muito obrigado, Luciano. Muito obrigado, Laricinha. Um beijo para a menina mais linda da cidade de Condor. Meu amigo Renan Emanuel. Boa noite, Marcão. Como está o jogo aí, parceiro? Abraço pro Vieirinha e pro Casquinha. Tamo junto, Renan. Olha quem tá aqui, Renan, também, ó. Conhece o Mauro, Renan? Doutor Mauro do Santa Rita. Renan Emanuel. Mandando um abraço. Ponteando pra seis o Vieirinha. Bem jogada a bosta do Vieirinha. Bem jogada. Seis. 6 pontos para a equipe Vasco da Gama. Iniciando com tudo a equipe do Vasco, hein? 6-0 na segunda partida, Vasco da Gama, Vila Guilherme. Clube que completa 100 anos, completou, né? Completou 100 anos, 2023 agora. 100 anos de história, o Clube Vasco da Gama de Vila Guilherme. Clube cofundador da Federação Paulista de Bocha. Nivaldo Pereira de Medeiros, seja bem-vindo. Jaú na área. Muito obrigado pela presença. Segundo bolinho, agora vai ficar um pouco mais curto. Mas valendo agora o bolinho do nosso amigo Vieirinha. Fábio Augusto, se der Marcão, um abraço ao Biribinha. Parabéns pela vitória, com certeza. Tá lá na outra ponta, lá do lado de lá o Biribinha, mas eu mando sim, Fabinho. Tamo junto. Olha aqui, Fabinho. Vamos ver se você conhece essa camisa aqui, Fabinho. Olha essa camisa aqui, ó. Clube Santa Maria, pessoal. Olha que legal, olha que coisa linda.
Tive a honra de receber essa camisa de presente. Santa Maria do Tatuapé. Camisa linda, magnífica. Murilo no Rafa, meia bola, ponto no chão. Vila Mazei, Bocha Cinza. 6-0 para o Vasco. Começou com tudo o Vasco da Gama. Jackson Della Beta, Mato Grosso na área. Tamo junto. Avisa quando for dar susto na gente. Meu amigo Jackson Della Beta, um dos maiores pescadores que existe no Brasil. Um dos responsáveis por diminuir os peixes lá em Mato Grosso. Acabando com os peixes do Rio do Mato Grosso, meu amigo Jackson. Pega um peixinho por mês, mas bebe 500 litros por pescaria. Com certeza, Fabinho, muito linda essa camisa aqui. Ricardo ponteando pelo Vila Mazé, perfeita, Bocha. Sejam todos bem-vindos, Luiz no Rafa pelo Vasco. Partiu Luiz. Pega firme o Luiz, mas passou no meio. Vai outra. Vem de novo, Luiz, para fugir dos seis. Vamos acompanhar. Luiz, de novo no Rafa, meia bola. Fugiu dos seis, perfeito. Vila Mazei vai pontear para duas, acredito eu, né? Muito obrigado pela companhia de todos. Exatamente às 20 horas e 39 minutos em Brasília. Mais conhecido também como 20 para as 9. Uma no chão, vai pontear para duas. Clube Ipiranga do Tatuapé. Quarta edição da Copa Ouro de Bocha Rafa. Lúcio Politi está forte. Essa bocha vai embora, hein? Vai embora, uma só. Um ponto só para o Vila Mazei. 6-1 no placar. Segunda partida, valendo vaga para ficar entre as seis melhores equipes. Amanhã vamos ter o sorteio dos dois jogos entre as seis melhores equipes. Vamos ter dois jogos. Dois jogos extras, vamos dizer assim. E duas equipes das seis já vai ficar no chapéu, no copo, para a semifinal. Perfeito o bolinho agora do Ricardo. Para quem não conhece, o Ricardo, ponteiro do Vila Mazei, é o pai do Gijo, do Giovanni, da equipe Caieiras, que vai jogar aqui amanhã. Amanhã, Caieiras contra Parque São Lucas. Pouquinho forte a bocha do Ricardo. Passou lá uns 80, 90 do bolinho. Com certeza, Dinho. Campeonato magnífico, pessoal. Super bem organizado. Um dos melhores torneios que tem de bocha no estado de São Paulo. Espetáculo de organização do Kleber. Quarta edição, pessoal. Quarta edição. Esse ano tivemos 24 equipes classificadas. Inscritas, né? 24 equipes inscritas. Pouquinho curta. Bocha do Vasco não chegou. Tivemos a primeira fase, 12 classificados, 12 eliminados, né? É dupla eliminatória, sempre. Agora em 12, estamos jogando para ficar em 6. Esse é o penúltimo jogo. Amanhã o último jogo, teremos os 6 classificados e amanhã já sai o sorteio. Meu amigo Jackson, o Marcão vem na quinta para Rondonópolis. Então, Jackson, nós temos torneio aqui em São Paulo, meu amigo. Infelizmente,
colocaram a data da competição em Rondonópolis, mesma data que das finais do Campeonato Paulista. Esse final de semana e o final de semana que vem, no caso domingo, né, acontecem as finais do Campeonato Paulista de Bocha Rafa, entre a equipe Vila Diva São Caetano contra a equipe Piranga do Tatuapé Amigos do Dom. As duas equipes da mesma família Amigos do Dom, na grande final do Campeonato Paulista. Não poderemos ir para Rondonópolis, meu amigo, infelizmente. Ponto no chão do Vasco, nosso amigo Murilo vem no Rafa. Partiu Murilo, levantou o Rafa, tirou a dele lá atrás. Tirou a dele e deixou duas no chão. Deixou duas no chão, olha onde voltou uma bocha aqui, ó. Infelizmente, amigão Jackson, dessa vez não poderemos ir a Rondonópolis. Mas não vai faltar oportunidade, se Deus quiser, né? Ponteou o Ricardo, tá forte, vai passar. Deixou uma no chão. Uma no chão do Vasco. Então, Dinho, amanhã eu estarei aqui, meu amigão. Não posso ir para Santa Gertrudes. Amanhã estarei aqui também no Clube Ipiranga Tatuapé, transmitindo Caieiras e Parque São Lucas. Murilo ponteou igualzinho a bosta, Ricardo. Ó, irmã gêmea. Ponto no chão do Vasco. Tem duas bochas para trás o Vasco, chance de fazer mais seis. Meu amigo Jorge Fernando Marotica, boa noite, Marcão, assistindo com meu filho Enzo em Cravinhos. Abraço, Enzo. Muito obrigado, seu Jorge de Cravinhos. Muito obrigado pela companhia, amigo. Abraço, Enzo. Tamo junto. Seja bem-vindo à nossa bocha em São Paulo. Perfeita a bocha do Luiz. Perfeição de ponto. Duas no chão, vai pontear para seis, Luiz. Ponteando para seis. Vamos ver se chega. Vai faltar um pouquinho. Parece que faltou um pouquinho, parece. Edmilson Aguiar, amigos da Bocha Balneário Arroio do Silva. Tamo junto, Edmilson. Seja bem-vindo, companheiro. Com certeza, Jackson, se Deus quiser, meu amigo. Olha aí que alegria, meu companheiro de transmissões, Luiz Anolim, do canal Luiz Esporte TV. Tamo junto, Luiz. Companheiríssimo de transmissões, de equipe, enfim. Meu amigo Luiz, do canal Luiz Esporte TV, um sucesso gigante da bocha brasileira. 30 mil pessoas inscritas no canal, pessoal. Olha que alegria, que honra. Canal Luiz Esporte TV, tanto no Facebook quanto no YouTube e no TikTok. Primeiro canal de bocha a transmitir direto pelo TikTok, né? Não fazer apenas lances, né? Muita gente faz os lances, apenas os lances de alguma partida aleatória, né? O Luiz, canal Luiz Sport TV, transmite ao vivo pelo TikTok também, pessoal. Um sucesso gigante do canal Luiz Sport TV, com mais de 30 mil inscritos. Vamos acompanhar o Murilo no Rafa, parada de bola na boca. Essa vai pro TikTok, trocada no lugar. Na boca o Rafa do Murilo. Luiz passou no canal. Vem de novo o Luiz do Vasco no Rafa, o Luiz. Qual que é o placar, por favor? 8-1 para o Vasco, só que agora o Vasco jogou três bochas contra uma. Ponto no chão. Ponto no chão do Vila Mazei. E três bochas para trás.
Glicon Dario, boa noite, Marcão e amigos da Bocha. Abraço do amigo Jacaré de Pederneiras. Tamo junto, Jacaré. Abraço pro Maurão. Será dado, Luiz. Cadê o Maurão? Cadê o Maurão? O Maurão tá lá no... Deve estar comendo algum lanche ali no balcão da lanchonete ali. Já mando um abraço. Vieirinha vem no Rafa. Bocha ou Bolim? Partiu Vieirinha, rafou meia bola. Deixou seis no chão. Seis para equipe Vila Mazei. 8-7, então? 8-7 para o Vasco da Gama. Recuperação da equipe Vila Mazei. 1-0 de partida para o Vasco. Wilson Ager de Lontra, Santa Catarina. Welder Amorim, Marcão. É segunda. Isso, é segunda, Welder. Quem ganhou a primeira foi o Vasco da Gama, Welder. Olha aí, pessoal, Luiz Anolim dizendo: Marcão, domingo aí no Ipiranga, na semifinal pelo TikTok, tinha mais de 90 mil pessoas que assistiram a dupla de ouro. Foi um belo tiro do Bruninho. Fez 8 e levou Ipiranga para a final. Pessoal, o canal Luiz Esporte TV é o primeiro a fazer transmissões direto com o TikTok. Quem tiver acesso ao TikTok, é uma transmissão diferente. Diferente assim, né? De provedor, né? De pouco diferente do Facebook e do YouTube. Mas é uma janela que abre para milhares de pessoas no mundo, né? O TikTok, né? Quando começa a fazer a filmagem pelo TikTok, em poucos minutos já tem 800 pessoas, mil e poucas, né? A grande maioria não conhece a Bocha, mas é uma maneira de divulgar a Bocha cada vez mais pelo mundo afora, né? E é um muito orgulho a nossa Bocha brasileira, paulista, sendo transmitida ao planeta aí, né? É uma honra gigante para todos nós. Daniel Amaral, boa noite, Marcão. Quem ganhou a primeira? Primeira vitória do Vasco da Gama. 1-0 para o Vasco da Gama em partidas. Ô Eric, estão perguntando se você tá com a camisa do Vasco. Tô com a camisa da Adidas. O filho do Carlinhos Rodrigo. Puxa saco do Vasco então, Eric. A cor é parecida, mas é da Adidas, né, Eric? É. Luiz vem no Rafa pelo Vasco. Ponto no chão do Vila Mazei, Bocha Cinza. Meu amigo Luiz no Rafa, meia bola, perfeito. 2 pontos no chão do Vasco. A vantagem de Bocha é do Vila Mazei. Sejam todos bem-vindos, amigos, à quarta edição da Copa Ouro de Bocha Rafa, Lúcio Politi. Bem jogada a bocha do Murilo, bem jogada, ponto no chão do Vila Mazei. Eu tô escutando gol na televisão, não sei de quem. 3-0? Bora, vai. 3-0 para o Palmeiras, estão dizendo aqui, pessoal. Meu amigo Ninja nem dorme essa noite, então, hein? Nosso amigo Ninja de Osasco, na escuta, Ninja. O Ninja deve estar delirando lá com o time do Palmeiras. O Ninja nem dorme hoje. O Ninja, meu amigo Bimbim, também palmeirense, que eu conheço, né? O Marrom. Ponto no chão, Vasco da Gama, Murilo vem no Rafa. Partiu Murilo! Igual. Saiu outro gol? Vai ver. Tem salgadinho ainda ou não?
Qual que é o placar, Eric, por favor? 8-8, empatada a partida. Seu Lúcio Politi, exatamente, a maior celebridade da nossa bocha brasileira, seu Lúcio, palmeirense. Olha aqui, pessoal, a gente até esquece, né? A cancha toda verde aqui, ó. Tons de verde, em homenagem ao seu Lúcio Politi, nosso amigo Durval. Fez a cancha aqui com vários tons de verde e branco. Homenagem a Lúcio Politi. Seu Lúcio, que carrega o nome da competição. Luiz no Rafa na boca. Que espetáculo de Rafa do Luiz. Trancado. Espetáculo de Rafa do meu amigo Luiz. Paulo Miguel, boa noite amigos da Bocha, seja bem-vindo, obrigado pela companhia. André Giliotti, falar em futebol, família do Fiore Giliotti na live. Tamo junto, André, meu amigo André Giliotti. Família do Fiore Giliotti, simplesmente um dos maiores do mundo. Narração, transmissão pelo rádio, não pode trombar. Que loucura! 4 metros, perdeu para 12 centímetros. Achou a bocha do Vasco e vem no Rafa o Murilo. Partiu Murilo, trancado. Espetáculo de Rafa. 8-8. Meu amigo Joaquim Flauzino, seja bem-vindo, Joaquim. É, então, mas não vale nada, né? São Paulo e Palmeiras hoje, eu acho que não vale nada assim de... Não tem nenhuma... Acho que talvez para classificar mais perto lá, sei lá. Meu amigo Bruno Tomajeski, responsável por um Rafa dos mais lindos do ano. Vai pro prêmio Puskás. Ô, Spock... Recado pro cientista da bocha, Bruno Tomajeski, conhece? Esse sim, cara. Responsável de uma das Rafas mais lindas do ano. Vai concorrer ao prêmio Puskás. Mandando você falar menos. Você do time que tá na final, não pode contar segredos pro Paulinho aí. Fala pra ele que eu tô esperando ele treinar. O Spock tá falando pro Paulinho ali qual vai ser a escalação da equipe. Ficou com duas no chão, Vila Mazê. Olha lá, Bruninho, o Spock falando pro Paulinho ali, a escalação da equipe. Bruno Tomajeski, simplesmente um dos melhores ponteiros de bocha do mundo. Luiz Norrafa rabiscou, mas deixou duas. Deixou duas no chão do Vila Mazê. Responsável por um dos Rafas mais lindos do ano e um dos mais bonitos que aconteceu aqui no Clube Piranga do Tatuapé, fazendo 8 pontos contra a fortíssima equipe de Caieiras, levando a equipe à vitória, né, e levando a equipe à final. Meu amigo Bruninho, simplesmente um espetáculo de Rafa para 8. Dinho, Marcão, a bocha é esporte de verdade, futebol é alienas, com certeza, né? O futebol não chega perto da bocha. Nossa bocha é o esporte mais salutar, esporte família. Futebol é um... Não posso falar o que eu acho, mas o futebol tem muito mais dinheiro... Do que merece o esporte, infelizmente. Nada contra os jogadores, né? É que infelizmente milhares de patrocinadores, empresários, enfim, patrocinam o esporte futebol, e as dezenas e dezenas de esportes que existem, inclusive a bocha, a grande maioria jogamos com dinheiro do próprio bolso. Praticamos com o dinheiro do próprio bolso, infelizmente, né? Infelizmente.
jogador de futebol da terceira divisão, o que ganha de salário, sustentaria a Bocha por um ano. Vamos acompanhar o Vieirinha no Rafa. Vem no Rafa de Bulim. Partiu Vieirinha no Bulim, pegou! Perfeito, Rafa de Bulim! Essa vai pro TikTok, Vieirinha! Oito no placar! Perfeito, Rafa do Vieirinha. Quanto que ficou agora, Eric? 16-8, pessoal. Que espetáculo, Rafa do Vieirinha. Dezesseis a 8 para o Vasco da Gama. E esse ano no futebol, times grandes, né, com folha de pagamentos altíssimas aí, risco de serem rebaixados, né? Que coisa, hein? Murilo no Rafa deixou o ponto no chão do Vasco. É assim mesmo, Edivaldo, né? Infelizmente, né, pessoal? O futebol movimenta bilhões, bilhões e bilhões de dólares no mundo, né? Nada contra, aquilo que eu falo, né? Mas é que nós achamos que muito dinheiro, né? Belo Rafa do Luiz, duas no chão do Vasco, a partida tá no chão. Muito dinheiro em apenas um esporte, né? E todos sabem, todos sabem, só não sabe quem não quer, que o futebol é totalmente manipulado os resultados. Né? Não só no Brasil, como no mundo. Ô Flaviano, mando sim, Luiz de novo! Passou ponto no chão do Vila Mazei. Que espetáculo de Bulim pegou meu amigo Vieirinha para fazer oito. Meu amigo Xisto, Mauro tá ainda por aí, manda um abraço. O Mauro tá lá na lanchonete, pessoal, onde tem a televisão, estão vendo lá o futebol. Nosso amigo Vieirinha vai no Rafa. Com certeza, né? A amizade, a esportividade, a alegria, né? Do esporte como a bocha, de nós termos jogadores de 80, 85, 90 anos praticando. Olha que perfeita a bocha, Vieirinha. Um dos únicos esportes do mundo que permite jogar juntos, pai, filho, avô e neto, enfim, marido e mulher. Bem no Rafa, o Murilo, e deixou a partida no chão. Vitória do Vasco da Gama. Vasco da Gama de Vila Guilherme. Entre as seis melhores equipes da competição. Parabéns à equipe Vasco da Gama. Parabéns, Ricardo. Parabéns, Luiz. Parabéns, Luiz. Belo jogo, Luiz. Valeu, Murilo. Valeu, João. Pessoal, o João trouxe sorvetes. Quantos quilos de sorvete, João? Vieirinha. Flaviano, japonês, mandando um abraço. Falou que o teu Rafa foi espetacular de Bulim. Pra oito. Parabéns, Vieirinha. Jogou muito. Parabéns, Vasco da Gama, Vila Guilherme. Entre as seis melhores equipes. É isso aí, Leandro. Acabou de acabar, Ninja. 2-0, venceu a equipe Vasco da Gama. Vasco da Gama.